Baixo papo. Tá vendo? Uhum. Hoje é dia 10 de dezembro, segundo dia de gravação. Já temos o boneco feito, com as suas partes devidamente presas, seu tronco e sua bacia. Aí Charles, nosso boneco, ficando feito. Ele que quando apagar a luz do quarto dele, tudo vai ficar sinistro, macabro. Mas quando ele acender, tudo vai voltar ao normal. Cuidado com o Cepox, tá? E aí a grande pergunta desse filme aí, no final das contas, vai ser... O que que é fantasia e o que é real? Aí fica bom. E teu braço? Também aparece. Então tá, só marca aqui, ó. Encostar aqui, ó. Tá. E você? Me marca no meu chinelo. Então tá. Eu não vi que meu chinelo. Filmou? Tá filmando? Sai já, tá. Como você só pôs? Alguns nocautes, inclusive contra o brasileiro César Gracie, né? Que todos recordam, foi um nocaute. Exatamente isso. Puta! É isso mesmo, cara. Peraí. A dança da vitória, né? Se alguém vir, sei lá, a porta, eu fudi. Chegou a hora. Enfim, depois de meses e meses batalhando, dias e dias tentando, sonhando com este momento, agora vai começar a gravação de um filme épico que você acabou de ver. Uf. Boa noite, Charles. Antes de começar a gravação, e uma fratura externa na perna do personagem. E agora, o que fazer? Vamos ter que... demasiado complexo. Eu vou afundar essa porra na parede. Foda-se. Foram dias tristes, difíceis e fortes. Mas o momento chegou. Bem-vindo à boa época. São os momentos tristes que merecem making off. É. Na hora de gravar o primeiro plano do filme, o disjuntor quebra. Vai, testa aí, chega. É, sim, mas tem uma distância também. Apaga a luz, apaga a luz. Ah, isso daí pode dar certo, vai pra trás. Se levanta.
Dia 2 de janeiro de 2013. O mundo não acabou e nem o Boa Noite Charles. Variar, mano. Charles Magal. Agora a cama quebrou. Pra começar a filmagem já com nós, tio Boa Noite Charles, dando alguma merda. E agora a nossa previsão é a seguinte. Nossa previsão é acabar de fotografar essa porra toda. Opa. Olha a palavra, pronto. Calaxa. Calaxa. Primeiro plano ainda. Tá foda. E Charles, sem olho, retoque no olho. Plano interrompido. Janeiro, primeiro dia pra fotografar. E ele voltou pra UTI. O rosto do Charles, teoricamente, rasgando entre os olhos, né? Tem 15 segundos de vídeo pra curtir esse momento. Tudo universo. Ah, é hoje. Corta. Chegamos na metade do caminho. É? Ah. É, tá devagar. Depois de erros, plano 9. Ação. Atenção, pé. Não bate. Ação. Ação. Corta. Oitava tentativa. Pau no lençol, na sobrancelha. Deu pau na câmera, na porra inteira. E aí eu fico a me perguntar: que merda é essa que eu tô fazendo? As minhas costas estão doendo. E eu continuo a fotografar. Mas acabou. E aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Canela esquerda vai começar a dobrar, vai dobrar em 4. E a perna. É, na verdade, direita. Isso, pela esquerda, perdão, direita. E a perna toda, a coxa, vai para frente em 6. Ou seja, a canela dobra em 4 e a coxa vai para frente em 6. Ok? Só isso vai acontecer nesse período, nada começa no meio. Tá, tudo bem. Coxa, a canela vai para trás em 4? É, dobra em 4. E a perna vai para trás em. E a coxa vai para frente em 6. Lembra que vai acabar naquela posição que depois você vai fazer como aquele pêndulo. Tipo, de chutar. Ou seja, posição. Posição. Ah, meu Deus, tô tratando legal. Fala. Maio de 2014, né? A gente tá fazendo Boa Noite Charles ainda, né? Depois de muito tempo. É, o pirata tá no meio do caminho, né? Tá tudo no meio do caminho, a vontade já ficou no meio do caminho há muito tempo. E no ritmo que a gente já fotografou metade da decupagem. Acho que em 2019, se a gente seguir esse ritmo, 2019 o filme vai estar pronto. Puta que pariu, velho. Tudo errado. Tava olhando desde o início. Caralho. Tudo aqui foi lixo. Tudo. Não, muito mais.
moral. Eu vou comer. Mas não é fácil mesmo. Caguei. Caguei mesmo. Janeiro de 2015. Pronto. A merda do ano. Vamos lá, a merda da década, né? A merda do ano, da década, do século, é o filme existir. Na metade do plano, o que me acontece com o moleque super bem feito? Quebrou a mão, não tem mais mão. Ou seja, de duas uma. Ou já vai fazer o boneco de novo, porque não tem como encaixar a mão aqui no box. Não dá pra encaixar merda nenhuma. Né? Ou seja, e eu já achando que eu não vou fazer esse boneco de novo. Ou já vai ficar metade do plano com mão e metade sem. É um feno cu. Caos, desesperança, caridade, juízo final, assassinos, hipócritas, angélicos, desgraçados, sofridos, salto, pânico, horror. Caralho, não, velho. Que isso? Caralho. Não é possível isso, cara! Aí, na moral, velho, eu tenho a menor condição disso, cara. Que isso? Segunda vez, velho, que quebra isso, cara. Tudo dá errado, cara! Oh, tudo que pode dar errado! Se fuder, cara. Que isso, cara? Não é possível! Olha isso! Que isso, cara? Que isso? Sobe do demônio! Caralho, demônio! Porra, Garcia, se foda! Que isso, cara? Na luz apagada, nos tempos de guerra, na arma apontada, na doença que pega, no beco vazio, no salto da aranha, na placa de risco embaixo da cama, no fogo bem perto do homem mais fraco, no pé descoberto, no escuro do quarto, no filme sinistro, no nome demônio, no desconhecido, no sonho medonho, no homem que mata, no outro que morre, no bicho que ladra, no furo do bote, na beira do abismo, no som do chicote, na curva do rio, no leito de morte. Eu tô lá, surgido das sombras, das pernas trementes,
que há. Não me chame de imaginação. Não me chame de imaginação. Eu tenho sangue na veia e você na mão. Não me chame de imaginação. Não me chame de imaginação. Eu tenho sangue na veia e você na mão.